Olá amigos, neste vídeo vou fazer a canção de embalar do José Afonso numa adaptação para cavaquinho. Em altura real, vamos tocar em Mi menor. Os três acordes que intervêm são Mi menor, Lá menor, Si e o Mi menor. Vou fazer apenas uma estrofe, depois multiplicar este esquema por três e temos o acompanhamento para as quatro estrofes. A melodia começa assim, melodia do instrumental. Fá sustenido, que estamos em Mi menor, temos o mesmo ambiente harmónico de Sol, como sabem. Fá, Sol, Mi, Dó, Lá, Fá. Fá, Sol, Fá, Mi. E repetimos. Fá, Sol, Mi, Dó, Lá, Fá. Fá, Sol, Fá, Mi. Depois temos aqui o acorde de Mi menor, uma das possibilidades. Dorme, meu menino, a estrela d'alva. Eu souber, será para ti. Outra que eu souber, será para ti. E agora, com melodia, tentando fazer melodia mais harmonia no solo inicial, temos o seguinte. Por fim, vamos deixar apenas os acordes Mi menor, quatro movimentos com Mi menor para praticarmos bem, quatro movimentos com Ré maior, quatro movimentos com Si e quatro movimentos com Lá menor. Deixarei alguns aqui sobre o meu ombro esquerdo ou direito, os desenhos, a tabela destes acordes para nós podermos facilmente identificá-los. Obrigado por terem visto até aqui e pronto, se gostaram, subscrevam este canal magnífico, onde tento partilhar convosco a música que vou fazendo, que vamos fazendo nas aulas, e coloquem dúvidas também nos comentários ou sugestões ou críticas, que é para irmos melhorando todos juntos. Obrigado e até breve.